10. Minutos que você precisa para seguir em frente. P26. Fala, seus Pedemon Puxado, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje vamos correr com a Lotus 98T do chefe Ayrton Senna, que infelizmente essa semana completou 30 anos da sua morte. Na verdade, eu ia fazer a corrida em Portugal, na pista de Cascais, para relembrar a primeira vitória do Ayrton Senna na Fórmula 1, lá em 85. Só que eu não tive tempo suficiente para treinar com a Lotus para correr na chuva. A primeira vitória do chefe foi com bastante chuva lá na corrida. E eu não tive tempo para treinar para fazer direitinho. Eu vou deixar para fazer essa corrida depois, porque essa Lotus não é nada fácil para domar com pista seca, e com pista molhada fica quase impossível. E não só essa primeira vitória do Senna, mas eu também quero relembrar outros grandes momentos do chefe na Fórmula 1, aproveitando que o Automobilista 2 tem todos os carros que o chefe foi campeão, tem a Lotus, então, e tem a maioria das pistas também. Então tem bastante coisa aí para nós relembrar do chefe aqui no Automobilista. Mas vou deixar para fazer isso depois, quando tiver com mais tempo, para poder treinar certinho, para trazer as coisas aí de forma decente, porque eu não gosto de fazer aquelas corridas batendo ou errando demais. Eu acho que fica muito zoado. Falando aqui da nossa corrida, vamos correr na pista de Silverstone, layout histórico de 75. É um layout bem simplesinho da pista, não traz dificuldade nenhuma. É basicamente longas retas com curvas bem abertas de alta velocidade, uma chicane ali no finalzinho que também é bem de boa para fazer. Mas para compensar essa facilidade da pista em si, vamos correr com a IA a 120% com agressividade no máximo. O carro eu tive que dar uma mexidinha, porque eu não tenho capacidade de domar essa fera com o setup padrão. Eu dei uma mexida na asa dianteira e um pouquinho na suspensão dianteira também para facilitar a vida. Esse carro ele é um verdadeiro foguete em linha reta, mas para curva ele não é muito bom. A aerodinâmica dessa época era bem ruimzinha. Também mexi no motor, deixei a pressão do turbo em 100%, e só de motor não mexi em mais nada, só a pressão de turbo que eu coloquei em 100% para deixar as coisas também um pouco mais interessantes nas retomadas. Espero não rodar em nenhuma retomada. E é isso, mano. Vamos ver o que dá para fazer aqui. Corridinha de 10 minutos e só vamos, cara. O bagulho vai ser louco aqui. 10 minutos que você precisa para seguir. 10 minutos. Cara, essa Lotus é linda, hein? Apesar que eu prefiro a Lotus 72 do Emerson, mas essa daqui também é muito linda. Opa. Já teve um pessoal ali que ficou meio desanimado logo de início. Vamos aí com o carro da era Turbo, com 1280 HPs. Um carro muito torcudo, com 795 Nm força, e muito leve também, com 620 kg apenas. Esses números são os números que estão aqui no jogo. Eles são um pouco diferentes dos números reais da Lotus, mas não é nada muito discrepante de diferença. É bem próximo. E deixa eu me concentrar aqui, que eu quero ver se eu consigo acompanhar a IA aqui na pista. E também não quero rodar, né? Esse carro aqui ele é muito bruto. Olha como ele ganha velocidade fácil, cara. Olha, quinta marcha, parece que eu tô de terceira. É incrível como esse carro ganha velocidade. É como vocês já podem ter notado, dá pra ser bem simplesinho do jeito que eu falei. Agora é foco total. Ai, quase! Isso porque eu falei que era foco total. Tá certo.
Não, passa aí que parece que o cara tava parado. Bela manobra. O líder acaba de 109.01. Aí ela tá andando bem. Epa! Nossa! Você quer passar reto? Passa essa turma logo. Eita, quase carimbei a Ferrari. Opa! Na esquerda, limpo na esquerda. Boa ultrapassagem. Na direita, limpa. Fácil ultrapassar. Excelente, ultrapassamos. Sai do meu pé, chulé. Opa, o errinho de marcha. Bento. Metade da prova. Temos combustível suficiente. Bela manobra. Temos combustível para 10 minutos. Opa, me abandonei com as marchas. Opa, só segura. Mano, eu já tô suando já, mano. De tanta tensão. Opa, se eu começar a falar, começa a errar. Deixa eu voltar a ficar quieto. Buscar esse pessoal da frente. Esquerda, esquerda limpa.
as duas McLaren, uma Lotus atrás, duas Lotus e duas McLaren na briga. Ah, mano, eu passo brincando na reta. Tá nem graça. Estamos em P3, cadê o P2? Caramba! Quem tá em P2? Oh, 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 oh! Olha pra pista, olhar pro... pra quem tá... era o P2. Opa! Opa! Ai, acelerei um pouco demais ali. Ah, perdi a concentração. Ai. Cadê o Piquet, mano? Ué? Ah, mas já acabou? Caramba, mano. Acabei nem vendo que já tava no fim. Tava achando que ia ter mais pelo menos duas voltas. Tava tão concentrado que acabei nem percebendo. Pegamos aí um P3. Nigel Mansell ganhou a nossa corrida, seguido de Nelson Piquet. E nós ficamos em terceiro. O que me lembra, eu acho que foi na corrida de 87, de forma bizarra aconteceu a mesma coisa. Acho que foi o Nigel Mansell que ganhou, o Piquet em segundo e o Senna em terceiro. Cara, que bizarro, mano. Nós conseguimos repetir um pódio que aconteceu na Fórmula 1 real. Acho que foi isso, em 87 aconteceu isso aqui, mano. Então, tenho certeza, mas eu acho que foi isso. Cara, que bizarro, velho. Nigel Mansell, né? Os Piquet e Senna, que no caso é nós, em terceiro. Eu não sei, mas eu vou ver. Eu vou terminar aqui, já vou ver certinho. Mas eu acho que esse pódio aqui aconteceu no real, mano. Acho que em 87, quando a Fórmula 1 correu em Silverstone. Cara, é muito bizarro isso. Enfim, essa foi nossa corrida aí com a Lotus do chefe. E nossa, nem sei o que falar, mano. Eu tô muito abismado com esse pódio aqui. Bom, a nossa melhor volta foi na casa de 1.7457. Aparentemente foi a volta mais rápida da corrida. A maioria aí ficou na casa de 1.10.
né? Só o Nigel Mansell e o Piquet na casa ali de 1.8, os dois com tempo de volta bem parecido, uma diferencinha mínima aqui nos milésimos. E é isso, mano, vou ficando por aqui. Falou, fui.